Ainda no Paraná, o presidente Bolsonaro entregou títulos rurais para assentados do município de Castro. No estado, foram mais de 5 mil títulos entregues pelo INCRA nos últimos 2 anos. Foi uma longa caminhada. Depois de 40 anos como assentados, seu Nadir e dona Antônia finalmente receberam o título da propriedade onde criaram 5 filhos. É o melhor documento de uma propriedade, é o título, porque a gente tem aquela segurança, a gente, vamos dizer, tem mais mobilização para trabalhar, a gente tem mais recurso, tem mais conforto, dorme tranquilo, sem se incomodar, porque a gente, a terra já está no nome da família, né, que nós temos desfrutando ela. Quando a gente entrega esses títulos, além de você dar dignidade a essas pessoas, muita gente está há 50 anos esperando seu título, você está dando uma carta de alforria para ele. Ele sabe o que fizer na sua propriedade a partir de agora, ficará para os seus filhos e para os seus netos. Durante a cerimônia, o governo celebrou a entrega de 5.750 títulos fundiários a proprietários rurais do Paraná nos últimos 2 anos. Também anunciou investimentos de 18 milhões de reais para 100 cooperativas de caminhoneiros. Com o Roda Bem Caminhoneiro, mais de 100 cooperativas em todo o Brasil estão recebendo um tanque de 15 mil litros abastecido com óleo diesel, uma estação com ar-condicionado, computador, com smartphone, com toda a estrutura para servir esses profissionais. O Roda Bem Caminhoneiro é um projeto que surgiu para criar políticas públicas voltadas especificamente para os caminhoneiros, principalmente os autônomos, que precisam de ajuda para organizar os negócios. O foco é fortalecer a base do setor, as cooperativas de transporte rodoviário de cargas. É muito importante, sim, as cooperativas se unirem e lutar pelo bem do caminhoneiro, né? Que ele possa ter o melhor frete, o melhor preço de combustível, para que ele possa ter uma renda também melhor no final do mês, né?